Então vamos lá fazer as aulas da página, as aulas, ó. Vamos lá então fazer as atividades da página 123, agora ainda falando sobre os pronomes, né? Pronomes pessoais. Quais são esses pronomes pessoais? Eu, tu, ele ou ela, no singular, nós, vós, eles ou elas, no plural. Quando eu vou usar no plural, né? Aí, na questão número 1, vocês vão circular os pronomes pessoais do texto abaixo. Nós já sabemos, né, quais são os pronomes pessoais. Eu, tu, ele ou ela, nós, vós, eles ou elas são os pronomes pessoais. Nós já sabemos, então tá fácil. Vamos ler o texto. Um dia o rei inventou que ele tinha uma roupa invisível e que ela só poderia ser vista pelas pessoas muito inteligentes. Elas não ousavam a verdade dizer, pois assim admitiam que inteligente desse jeito ninguém poderia ser. E ele lá se foi pelo meio da multidão, arrastando de toda a gente presente um espanto crescente pela sua nudez. Quais são então, meus amores, os pronomes pessoais que nós encontramos nesse texto aí, ó, lá na primeira linha? Eu tenho ele. Na segunda linha, ela. Terceira, na quarta linha, eu tenho elas. Quarta, quinta e lá na sexta linha, o ele. Esses são os pronomes pessoais que eu encontro nesse texto aí. Vocês circulam ele aí pra tia, tá bom? Circula pra tia os pronomes aí que vocês encontraram. Agora, a expressão a gente pode ser substituída por que palavras? Então, a gente, a população, a gente, as crianças ou a gente, as mulheres? Nós podemos substituir aí pelo, temos os quadrinhos, né? O primeiro ali, ó, a gente, a população, né? Estamos referindo ao texto aí. Na questão 2, vamos lá. Complete o texto usando pronomes pessoais. A menina saiu cedo de sua casa. Foi viajar com a sua família para a casa de sua avó. Eu estou me referindo quem? A menina. Então, quem que foi viajar? Ela. Ela quem? A menina, né? Esse eu coloco aqui, ó. Ela saiu cedo de sua casa, foi viajar com a sua família para a casa de sua avó. Então, eu posso trocar, né? Eu posso colocar aí o ela, que é um pronome pessoal. Aí, Tracinho perguntou. Ela, novamente, ela perguntou. Vovó, posso brincar no quintal? Qual pronome eu posso colocar aí, vovó? Eu posso brincar no quintal? A sua avó respondeu, claro que sim. Sua mãe, muito cuidadosa, recomendou. O que ela recomendou, ó? Tu sabes que teu pai não gosta de que subas nas árvores. Cuidado. Então, como vai ficar essa frase, esse textozinho aí, né? A menina saiu cedo de sua casa, ela foi viajar com a sua família para a casa de sua avó. Ela perguntou, vovó, eu posso brincar no quintal? A sua avó respondeu, claro que sim. Sua mãe, muito cuidadosa, recomendou. Tu sabes que teu pai não gosta de que subas nas árvores. Cuidado. Então, vamos agora para a questão de número 3.
expressão no plural. Eles, eu estou falando da terceira pessoa no plural. Vós, eu estou falando da segunda pessoa no plural. Tu, eu estou falando da segunda pessoa do singular. E ela, eu estou falando da terceira pessoa do singular. Beleza? Agora, na questão de número 4, está dizendo assim: complete as frases abaixo. Os são palavras que substituem outras. Lá atrás nós lemos, ó, os o quê? Os pronomes. Então, os pronomes são palavras que substituem outras, né? Letrinha A. Na letrinha B, no dia a dia, podemos usar... Lembra que a tia colocou a observação lá? Nós podemos usar você para substituir o pronome tu. Ok? Lá naquela observação que a tia colocou, né? Nós podemos usar o você para substituir o tu ou vocês para substituir vós, não é? Agora na questão 5, está falando assim, ó: que pronomes podem substituir as palavras em destaque em cada texto? Vamos ver os textos. Seu Chico Bode é um homem de pagode, foi pôr fogo no cachimbo, pegou fogo no bigode. Qual pronome eu posso substituir aqui, crianças? Eu vou poder colocar aqui, ó, o ele, posso? Se eu colocar aqui, ó, ele é um homem de pagode, foi pôr fogo no cachimbo, pegou fogo no bigode. Ele eu posso substituir, porque o pronome, ele tem essa função de quê? De substituir o pronome pelo nome, né? Aí no outro texto, a casinha da vovó, cercadinha de cipó, o café está demorando. Com certeza não tem pó. Eu estou falando da casinha da vovó. Então, a casinha da vovó cercadinha de cipó. O café está demorando. Com certeza não tem pó. Eu vou usar, posso usar o ele. Lembra que as palavras estão no singular? Então eu vou usar também o pronome no singular, tá bom? Observem aí as atividades. E aí vocês façam aí no livrinho de vocês, tá bom? Beijos para vocês, crianças, e até a próxima aula.